No colégio estadual de Dois Vizinhos, o maior local de votação do município, muitos eleitores aguardaram ansiosos a abertura dos portões para poder votar. O pessoal acordou cedo para exercer o direito ao voto. É o caso da Loreni Lorenzetti de Lima. Ela se organizou para votar cedinho, porque ainda precisava trabalhar. Hoje vocês têm o dia todo de trabalho ainda? O dia todo, até três e meia, quatro horas por aí. E assim vindo cedinho evita a fila? Evita a fila. Nós somos, acho que, ter a terceira da fila. O Moacir Correia Walter tinha uma viagem programada, por isso quis votar pela manhã. Fez questão de exercer o seu direito. Muito bem, eu vim cedo porque eu estou em viagem, estou indo para Balneário Camboriú, então eu aproveitei já para ser um dos primeiros, né? E... O voto fica liberado? É liberado, e apesar de que eu já sou idoso, mas eu quero exercer a, a função do voto, né? Em dois vizinhos, 32.363 eleitores estavam aptos a votar, em 16 locais, onde 104 urnas foram distribuídas. Aqui no município de Itapejara do Oeste, no Colégio Estadual Castelo Branco, movimentação intensa dos eleitores no período da manhã. O pessoal preferiu votar nas primeiras horas do dia e, por isso, aqui no colégio, filas se formaram. Mesmo a votação sendo mais rápida, a escolha de apenas dois candidatos, o pessoal precisou aguardar. O Colégio Estadual Castelo Branco é o maior local de votação no município de Itapejara do Oeste. Por aqui, boa parte dos eleitores compareceram pela manhã, por isso, tanta movimentação. Entre os eleitores que votaram nas primeiras horas do dia, a Zenildi Inhoato. No meu caso, seria mais é, viável, né? Porque a gente fica o restante do dia todo livre, né? Se impressionou com as filas? Um pouquinho no início da manhã, né? Por ser vai no primeiro horário, tá bem movimentado. A dona Terezinha também exerceu o seu direito pela manhã e precisou enfrentar fila. Dona Terezinha, por que a senhora prefere votar pela manhã? Porque fica melhor, né? Para gente que tem as coisas para fazer em casa e fica melhor de manhã. Mas ah, teve fila esse ano? Sim, teve fila. Não, não precisou esperar. É, tá esperando. Em Itapejara foram preparados quatro locais de votação para receber os 8.943 eleitores que estavam aptos a votar. Diferente das eleições anteriores, ruas limpas, sem derramamento de santinhos. No município de Bom Sucesso do Sul, os 3027 eleitores votaram em dois locais. O maior deles, o Colégio Estadual Castelo Branco. Por aqui houve tumulto nas primeiras horas da manhã e foi necessária a intervenção da Polícia Militar para acalmar os ânimos e dispersar as aglomerações. Em Bom Sucesso conhecemos o seu Afonso Luiz Telman, de 81 anos. Ele não é mais obrigado a votar, mas faz questão de exercer esse direito como cidadão. Eu acho muito importante a gente votar, porque é um direito da gente e uma obrigação ao mesmo tempo para eleger alguém que a gente vê que possa dirigir o município, o estado, o país, conforme a gente desejaria, né?